Fala pessoal, tudo certo com vocês? Aqui quem fala é o Nerdmilde para mais um vídeo de Castlevania Symphony of the Night na versão de Sega Saturn. Esse aqui é o quinto vídeo desta série onde nós iremos fazer mais coisas extremamente sentimentais. Então se você quer aí, né, fazer 100% deste jogo e pretende estar buscando um tutorial ou simplesmente entretenimento humilde, fica aí que a gente propõe isso, né? Nesse vídeo aqui a gente quer, né, algumas coisitas. No vídeo passado nós já conseguimos muitas coisitas boas. Olha que fluido, velho. Como está fluido, mano. Maravilha, né, velho? No caso, a gente quer as botas antigravitacionais. De transforma. Fantarma. Vocês viram aí o comando do Wing Smash, né? Que eu deixo pra vocês, né? Tipo... Se repetem muitos vídeos, mas é exatamente para as pessoas que estão caindo de paraquedas aqui no canal poderem apreciar um pouquinho dos comandos desses poderes que eu faço ao longo dos vídeos. Pra ver se eu completei o mapa aqui, velho. Maravilha. Completar o mapa aqui é de boas. Dinheiro. Aqui no caso é diferente, ó, da versão do PS1. A gente tem que entrar numa sala específica. Pegamos aqui o Cruz Credo. Ele tá aqui a passagem Secret. A Secret Passage, né? Lembrando aí, se você já está aí sendo um inscrito humilde, vendo este vídeo, peço aí gentilmente a honra de seu like. Deixa eu só afastar aqui meu ventilador, velho. Mais pros meus ombros, porque senão pode pegar no fone e bugar o áudio, né? Maravilha, vamos seguir. Nerd, quero jogar essa versão aí no meu notebook ou PC. O que é que eu faço? Tem tutorial já mostrando, tá? O cardzinho aí pra vocês. Só pra mim não esquecer de mencionar este vídeo feito com todo carinho. Queijo, ok, queijo. Aquela voadora. Aqui, velho, a gente tem que vir pra cá, ó. Tem um larapa ali. Rapaz, deixa eu empar, pai. Eita! Meu Deus! Larápios! Eita, pera aí, rapaz. Esse bicho foi feito só pra irritar, né, velho? Calma aí, rapaz. Vem, vem. Trabalhou, olé. Vem lá na bola. Pior que eu errei o caminho, ó. Aí, eita, errei. Rapaz, mas tu é chato, hein? Larápio, rapaz. Dá uma coçadinha aqui no noise, né? No nose. Poder para a névoa. No caso, agora nós podemos ficar transformados na névoa por mais tempo. Peito de chamas, ó. Maravilha. Bastante direto aqui. E a humildade já está executada. Ui. Primeiro. Ah! Meu Deus do céu. Aí despertou o caboclo ali, ó. Acabou lá. Dali, agora nós vamos lá para o centro do castelo, onde fica localizado o relógio. Porque lá é onde tem nossas botas gravitacionais. E é um negócio que a gente precisa, né? Querendo ou não, a gente tem um morcegote que dá pra gente voar, mas a gente precisa disso também, velho. Do que, nerd? Das botas. Que não machucam. Pra cá. Dando rasante. Ui. E aí, compadre? Ai. Dropa dinheiro aí pra nós. Fix no bolso. É? Pera aí, que eu vou fazer um solstilzinho aqui pra ti. Pra cá, vem. A música tá bugada, é. Vem pra cá, não. Tá bugada a música, é. Tá bugada a música. Pera aí que eu já salvo e reseto aí o jogo, tá? Pra melhorar a nossa situação acústica. Rapazes. Eita.
Só uma dica aí pra quem quer fazer gameplay dessa versão aqui, pessoal. Ou quer fazer uma gameplay do Castlevania Symphony of the Night, né? Tem algumas músicas que dão flag, né? No caso, a... Deixa eu ver, a Dracula's Castle e a... aquela música da biblioteca, elas dão flag. Se tu quiser evitar, basta tu aplicar um efeitozinho de flag lá no Premiere, que... É até estranho, né? Porque o nome do efeito é flag mesmo. Basta você aplicar um efeitozinho de flag. E você evita este fatídico roubo de dinheiro, né? O nome rouba nosso dinheiro aí. Botas antigravitacionais. O sentimento humilde. Então tá, a música voltou ao normal. Maravilha. Preciso eu xingar... Ninguém. É, preciso xingar alguém sim. Tudo bem, entendi. Vamos lá na Underground Caverns. Aí vai no castelo. Na humildade. Mais uma vez. Deixa o like. Hype o vídeo. Se você está no Android, hype o vídeo aí, pô. São 3 hypes que você tem por semana. Usa um aí com o Nerd, pô. Nerd gosta dos seus vídeos. Queria ajudar. O like, o comentário. A view já ajuda bastante. Opa, a Bíblia. Eu queria o crucifixo aqui, velho. Vou enfrentar uma e-girl já já. O que você tem contra e-girls? Não tenho nada. Só disse que vamos enfrentar uma. Olha lá. Só na varredura. Lá ele. Vamos lá, vamos lá. Aí aqui, velho, a passagem. Tinha que ir pro outro. Valeu. Eita, que amanhã, rapaz. Jogadores de LOL revoltados. Embora. Não vi ali, fiquei vendo ali o... outro parâmetro ali. Pílula de ataque. Quanto temos aí? Agora vamos usar... habilidades humildes. Vamos lá pra... segunda melhor música deste jogo aqui, né? Na minha opinião, é claro. E opinião, vocês sabem... é que nem boga. Cada um tem o seu. Que musga. Vou pausar aqui um pouquinho a música. Só pra mostrar o save. Poder da quicada. Pem, pem, pem. Seguindo aqui nossa vida. E vai ter a continuidade, né? Pra gente chegar no... nas cavernas do subsolo. Mas ali tem o... o restante da... da prisão, né? A prisão amaldiçoada. Bem, Akira. Pera aí, mas deixa eu pegar aqui. Lá em Riba, lá em cima. Com Life Max Up. Vou ver também se dá pra fazer o bug do level 99 nesse game aqui. A prisão amaldiçoada. Tem um salve. Aqui vai ter uma das armas exclusivas desse game aqui, né? Aqui? É não. Calma. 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 Ó, dardo. Tá aqui ela aqui, ó. Uma arminha. Adaga astral. Vou usar aqui um instantinho pra poder mostrar pra vocês o poder sentimentalista dela. Vem aqui, ó. Uma adaga convencional, ela ataca que nem a... as adagas convencionais. Convencionalmente falando, né? Mas o poder dela faz isso. É.
Ui, peraí. Minha adaga astral irá dar conta de você. Abaixo não. Pronto, abrimos aí. Já viemos aqui, né? Viemos aqui já. Então não precisa a gente se preocupar com... Preciso esquentar o boga com tromba fina, né? Lá. Dali. Só na varredura. Caraca, véi. Pera aí. Aprender a... Já deixa a gente passar de boas. Ui. Pra quem não sabe fazer isso aí, pessoal, é só você executar o Hellfire e segurar acima, tá? Pra Kira. Ok. Aqui é o seguinte, pessoal, ó. Eu vou pra cá pra cima, primeiramente, né? Uau, nerd, como faz esse salto? Primeiramente, precisa pegar aquelas botas gravitacionais do início do vídeo. E aí depois você aperta baixo, cima, salto. Baixo, cima, salto. Baixo, cima, salto. Entendeu? Nessa mesma velocidade que eu falo, né? Baixo, cima, salto. Baixo, cima, salto. Mas enfim, é questão dos poderes. Tu vai pegando o tempo de execução deles naturalmente, né? Basta você ir tentando executar. Peguei aqui já. Olha aqui. Já foi, já. Já foi. Já foi, mano. Vamos lá matar E-Girl. R$1. Pão, pão. Dali. Pedra da Lua. Ela te concede poderes dependendo da fase. É, nós não temos nenhum tipo de acessório útil, né? Vamos usar a pedra aí da Lua. Não, vamos enfrentá-la assim. É agora que ele vai falar. Ela está latindo. Nightmare. Sono koe wa Arukado. Arukado. Koko ni iru no ne. Sakari o nani o ni. Ima tasuke ni ikimasu. Dame yo Arukado. Kicha dame. Demo. Iino desu. Azuada, cachorro! Dame da sonda que tu! Comenda sai, Arukado. Anata ni bakari tsurai omoyo. Demo, watashi kara no saigo no kotoba o kokoro ni tomete ikitsuzuki. Matsugai nai. Hito ni kushimi na sai. Soshite koroshi na sai. Minasan. Ikitsuzuki te tsumi o kasaneru yori mo.死んだ方が人間には良いのです。さあ、そこの人から殺しなさい。違う。どうしたのです、アルカード。そんなことは言っていないはずだ。何を言っているの？殺して皆を幸せにするのよ。断じて母じゃない。貴様、何者だ？何者だ？ Eita, explodiu. Ah, então você que é ela, hein? Ui! Faltou o hífen no bem-vindo. Oxi, fia. Opa, pegou nela? Pegou nada. Ui! É tu não? É tu? Minha faquinha errou!
Ah, isso aí dói, viu? Tome. Morri. Ai, não. Não dá pra usar poder do Pai Nosso, não, velho. Égua. Travando, né, velho? Eita, tá travando por quê, rapaz? É possível isso. Morreu aí, amém. この血の匂いなぜ夜の一族の血の匂いが。この血の匂い。間違いない。強さ、そして美しさ。間違いないわ。あなたは伯爵様の。おちりりか。抜け殻のまま永遠に彷徨うがいい。あ、ズワーだ、カショウ。 Ah, o cachorro tá hostil, rapaz. É isso aí. Anel de ouro. Vamos um pouquinho mais na frente, vai. Calma. Não é aqui ainda. Rapaz, parece um tiro, né, mano? O cara se taca nas coisas. Pão, pão, pão. Pão. Pão, pão, pão. É isso aí, pessoal, para o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado profundamente. Eita, peraí. Deste vídeo. Se você gostou, deixa aquele likezão humilde aí pra poder ajudar a gente a progredir aqui no YouTube. Espero vocês na próxima obra de vídeo que eu fizer. E valeu, amigo. Um beijo. Beijo não, beijo não. Macho alfa. Ó, o cachorro tá... Tributo!